Olha só, hoje 15 de julho de 2019 e o que que acontece, Brasil? Nasce uma estrela! Estou aqui eu com quem? Minha amiga? Andressa Uller, olha que gata! Estamos gatos, Brasil? Meu Deus, mas gatos, esta mulher... Depois eu vou filmar ela pra vocês. Ela tá demais, ela tá uma estrela! Então, gente, estamos indo para São Paulo mais uma vez. Eu nunca fui tanto pra São Paulo na minha vida em tão pouco tempo, mas por uma boa causa. As crianças estão com os meninos, Gabriel, Felipe, meu primo Loic, direto da França, Denilson Madeira, são os babás por um dia de Helena e Tereza. E uma coisa que eu queria reforçar, olha só que legal. Deus nos deu a oportunidade de estarmos juntas aqui nesse momento. Podia ser qualquer outra data, mas não, Deus quis. E mais legal ainda, queria que o Felipe estivesse comigo? Queria, mas ele mesmo falou, é uma oportunidade para vocês estarem nesse meio. E vamos lá, que Deus faça o que tiver que fazer com a gente lá. Estamos aqui, né, Senhor? Demais. É isso aí, a gente... Seja para fazer uma amizade, já tá valendo. Não, fechou. Essa é a prova que Maria passa na frente! E pisa na cabeça da serpente. Olha, que lindo! Nossa. Chegamos para nosso estreio. Guarda esse rosto, porque depois que eu sair daquela sala eu não serei mais a mesma. A gente tá com fome, a gente vai comer, não sabemos quantos mil reais será um alimento nesse lugar. A gente tava pensando em uma loja americana, mas aqui não tem a loja americana. Aqui tem a loja italiana. Gente, filma esse look. Eu vou lá e eu vou mostrar pra vocês o look da Ceci. Quem é essa atriz, Brasil? Meu Deus, Ceci, que isso? Olha esse cabelo. Olha essa roupa, Brasil, olha. Ah, vamos na Dolce & Gabbana lá. Vamos. Já chegamos aqui no cinema, ó, em menos de, sei lá, meia hora que o filme tá no ar no canal do YouTube. Mais de 400 mil visualizações, a gente veio aqui pra pré-estreia, ó, já tá tudo pronto aqui, ó, daqui a pouco começa a pré-estreia, que é depois da estreia no YouTube. Eu não assisti, porque eu quero assistir lá dentro, né, pra não quebrar o encanto do negócio, a surpresa, mas minha mãe já me mandou os prints aqui das minhas cenas e tudo mais. Ó, eles chegaram agora. E aí, Alex? Entrando aqui no bem filme. Fitness. É do filme. Nossa, mano, olha essa sala de cinema. Oi, gente, boa noite, tudo bem? É o seguinte, eu tenho uma cena, tem duas cenas. Na hora da minha cena, por favor, muita alegria. Fala assim, nossa, arrasou, deixou o Marquezine no chinelo. Combinado? Beleza. Uma coisa bem natural, bem espontânea. Pode deixar. Deixa eu ver qual onde eu vou sentar, onde Marquezine sentaria. Onde Bruna Marquezine sentaria numa situação dessa? Aqui, né? Gente, isso aqui é de outro mundo. Eu tô morando na roça há alguns anos, isso aqui não chegou lá não. Oh, oh. Que é isso? Vamos lá. Opa! Oi! Deitou de novo. E depois eu assisto no YouTube, boa ideia, porque eu preciso descansar. Ai, gente. Tá bem mesmo? Eu tô fazendo o que Bruna Marquezine faria, gente. É só isso. Minha primeira fã do filme. Maravilhosa, gente. Que super acompanhada de mim no filme. Tá maravilhosa. Você já viu cara. O filme? Não. Ah, não, né? Então... Não, mas vai estar maravilhoso, tenho certeza disso. Obrigada. Muito maravilhoso. Você vê que a gente tá quase igual? Nossa, é mesmo. Muitos brilhos. Muitos Nossa. Brilhos. É porque eu vim pra brilhar mesmo, assim. Normalmente eu gosto, né? Sem brincadeira. Ah, louca. Arrasou, gata. Ai, muito maravilhosa. Você também, linda. Deus abençoe. A nós todos. Olha, ali na porta estavam oferecendo refrigerante ou água. Quis pagar de fitness na frente de Gabi Lutai. Dancei. Oi, pega pra ligar o projetor aí, ó.
Gente, ó, vocês vão amar. Tá de coração, tá incrível. Ai, você ama. Vou chorar. Passei poucas e boas. A gente gravou tudo num tempo muito curto. Foi, não só tempo de gravação curto, mas de edição, de entrega, tudo. A galera lá de trás sabe muito bem o que a gente passou. Mas conseguimos, igual a música final. Aham. E tô ansioso pra todo mundo assistir, todo mundo ficou lindo, tá? O grupinho das Patricinhas. Falando lá. Enfim, um beijo, boa sessão. Vou lá dar uma enorme sala. Podemos começar! Família. Eu tô namorando. Quê? Minha mãezinha. Você é um neném, você é um bebê. Quem é ele? Ele tá preso em juízo? Tá na faculdade? Quando eu estiver dentro dessa casa, aqui ele não pisa. Tutu, por favor, senta aqui. Ai, que fofo. Lucas, guarda essa espada ninja. O ninja tem que sempre estar bom. Dá isso aqui! Meu Deus, que vergonha! Não, mãe. Melhor bolo que você já fez. Tá? Sério? Foi o Tutu que fez. Seja bem-vinda, família, Tutu! Que bolo maravilhoso! Eu amei que tu vai fazer bolo no meu casamento, com certeza! Bom, agora eu vou sair ali fora. Sei que vão ter muitos fãs do Brasil já me esperando, porque nasceu uma estrela. Nossa! Um autógrafo! Vou tirar uma foto comigo! Que isso! Ai, gente. Obrigada, gente. Obrigada. Com a estrela do filme aqui, ó. Nosvaldo. Opa! Nosvaldo, faz um elogio aqui de novo, porque fala aí, o que você me perguntou agora? Eu perguntei se ela era atriz, meu. Puta atriz, um puta talento na tela, imprime muito bem. Trabalho bacana de ver. Arrasei? Tá perdendo tempo se não for atriz, viu? Se não for atriz, corre, porque você tem que ter talento aí. Beleza. Obrigada. Olha lá, minha filha! Minha filha! Oi! Você está? Achei que você estava viajando, já voltou? Já me avisou. Eu sou uma mãe desleixada, não sabia, né? É que essa mãe, gente, ela não liga muito pra mim, nem pro Lucas. Fazer o quê? Nem deixei pros Estados Unidos e falei, vai e não volta. Mas voltou. Voltei, gente. Arrasou. Parabéns. Obrigada. Uma atriz nata de Hollywood, entendeu? Adorei, muito bom. Obrigada. Você arrasou. Você acha que eu comparo a quem aí? Deixei de quem atriz? No chinelo, é? Você deixa Juliana Paz no chinelo. Ah, obrigada. Tá, sim, nos despedimos aqui. Acabou a sessão, um filme maravilhoso. Acompanhe lá. Olha a mãe da minha filha. Adorei. Mais uma vez eu reforço, como eu disse lá no vídeo da gravação, Deus nos surpreende sempre, coisas incríveis acontecem, basta você acreditar, e na hora que você menos espera, convites como esse aparecem. Cécio, como que você veio parar aqui? Só Deus explica. Deus colocou ela aqui. Só Deus explica, galera. E na hora que você acha que tiver tudo desmoronando, na hora que você tiver sem esperança, acontecem coisas que você precisa pra te levantar, pra você seguir em frente. Cada Mas, coisa amém. Tem seu tempo, não é mesmo? E a mensagem do filme é linda. Linda. Por isso que Deus colocou fico acesso. E fico mais feliz ainda por ter participado de um filme com uma mensagem tão incrível. É. Contatos para outras atuações. E falo aí que a segunda cena que eu apareço foi a primeira que eu gravei. Então, a gente desceu aqui. Então, você viu que eu melhorei no Sério? Dia seguinte. Sério? Hã? É. Fazendo escola foi no primeiro dia? Não, no segundo, por isso que eu fiz melhor. Não, a primeira escola foi o primeiro dia. Não é que eu achei a do jantar melhor, é porque antes do jantar... Era mais livre, e né? Isso, tu Exato. Podia falar, era bem descontraída. Titi e Lulu. Então, gente, agora a gente tá procurando o carro aqui. Nossa, então... moça, você era do filme Flops? Me espera lá que eu quero dar uma foto. Eu mesma! Espera aí. E agora espero nós vamos comer, esteja. Comes e bebes, porque é o quê, gente? Quase... meia-noite, tem então vou Burger pegar... King aqui dentro da bolsa que eu então vamos viajar bom. 3 horas de viagem. Ai, Jesus, amanhã eu trabalho cedo. Essa vida de atriz não é fácil. Amanhã eu trabalho às 8.
Eu ainda vou amamentar. Helena pode estar chorando. Como será que está tudo lá em casa? É com você, Felipe. Mentira, não tem transmissão ao vivo, não. Gente, é isso então. Muito obrigada. Agradeço muito a Deus por essa oportunidade, por ter essa amiga linda aqui comigo nesse dia. Um abraço pra Ana, que viria comigo, mas não veio, né, Ana? Acredite nos seus sonhos, acredite em tudo que Deus plantou no seu coração. Especialmente, reze pra você ter certeza de que o que você tá pedindo... buscando, é a vontade de Deus pra sua vida. Porque fazer a vontade dele é o que nos rege. Vambora, porque vem uma longa estrada. Cadê meu óculos? Aqui. Senão eu não enxergo a estrada. É isso, gente. Segura César Portugal, porque nós vamos levar Deus para muitos lugares. Segura Garota Sentinela, porque essa é a missão que Deus nos deu. Não é segura o celular, não. É segura você. Segura, que vai bombar, entendeu? Amém, eu tomo posse. Amém. Em nome de Jesus. Eu sou César Portugal e esse é meu canal. Que Deus abençoe você e até o próximo vídeo. Eu tchau. Sou a Andressa e gosto de comer na mesa. Amém. Nossa, foi péssimo. Vambora.